Oi, vizinha, tudo bom? Oi, tudo. E você? Tudo. E o seu filho, como vai? Ah, meu filho tá tudo bem. Graças a Deus. Tudo bem mesmo? Ah, não sei não, hein? Me contaram que estão até dormindo separados, que estão brigando muito ele com a esposa dele. Ó, o final dessa história, eu já sei. Vai acabar um pro lado, outro pro outro. Ah, vizinha, mas boa sorte pra você. Tchau, tô indo. Meu Deus, não posso aceitar as palavras que essa mulher falou sobre o meu filho. Deus, eu venho te pedir em nome de Jesus que não permita a separação dos meus filhos, Senhor. Do meu filho e minha nora. Ah, Deus, em nome de Jesus, eu repreendo toda palavra má dita sobre o casamento e todo espírito de contenda. Coloco um anjo para cuidar deles, para que eles sejam felizes até o fim da vida deles, em nome de Jesus. Dá sabedoria a eles, Jesus, e ensine-os a lidar com esse casamento. Amém. Ô, quem que é você, cara? Ei! Como você conseguiu entrar aqui? A porta estava trancada. Quem que é você? Oi, que é isso aqui? Quem que é você? Como que vocês estão entrando aqui? A casa tá toda trancada. Que é isso aqui, meu? É mais um. Para, Gigi. Vão embora daqui. Quem são vocês? Senão eu vou chamar a polícia. Como assim que somos nós? Você já nos conhece há tanto tempo. Nós não precisamos de chaves nem portas abertas para entrar. É isso mesmo. Nós viemos fazer o nosso trabalho. Foi você que nos chamou aqui. Que isso? O que está acontecendo aqui? Eu não conheço ninguém, não. Que trabalho! Vão embora daqui, eu não quero ninguém aqui, não! Ei, para com isso aí! Oh, deixa meu quadro! O que você vai fazer com meu quadro? Você vai quebrar meu quadro! Por que você vai fazer isso? Você tá louco? Vou destruir seu lar. Vou destruir tudo de valioso que você tem. Eu sou a destruição. Eu sou o ego. Eu vim injetar uma dose de orgulho no teu coração. Não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Eu sou a separação. Eu vim trazer o divórcio. Eu vou arrancar o seu casamento. Thaísa? O que foi? O que que é? Thaísa, pelo amor de Deus, vamos parar com isso. Eu não tô aguentando mais. Tô ficando perturbado já. Esse lance de eu dormir separado de você no sofá não tá certo. Eu sei, eu errei, a gente errou. Me desculpa pela briga que houve entre a gente. Não vamos mais continuar assim, não. Eu já sei, se a gente continuar assim, o pior vai acontecer mesmo. A gente vai se separar, vai cada um pro seu canto. A nossa vida vai ser totalmente destruída desse jeito. Me desculpa, me perdoa. Vamos tentar recomeçar de novo. Vamos voltar a dormir junto. Eu não quero ficar assim mais, não. O quê? Não, pera. Você com esse coração duro me pedindo perdão. O que que tá acontecendo? É difícil acreditar em você. Eu tô te pedindo perdão mesmo com esse coração duro. Poxa, mas não é nada fácil conversar com você também. Você sabe que é difícil conversar com você. Eu sei que você me ama, a gente se ama ainda, senão a gente não estaria aqui mais.
faz um esforço, vamos tentar de novo, por favor. Deixa essas coisas pra lá. Tô te pedindo, por favor. Às vezes eu também falo coisas que não devem. Te peço perdão também. Entrei. Vamos dormir então. Da manhã pra mim. Nossa, ele pediu perdão e foi de coração mesmo. Ai, tô tão emocionada. Eu sou a Paz, e a partir de hoje, eu vim morar com você. A Paz? Como assim? E olha, trouxe amigos aqui, hein? Quê? Venham. E eu sou o Amor, e a partir de hoje, eu também vim morar nesta casa. A partir de hoje, você vai conhecer a verdadeira felicidade, porque eu também faço parte dessa casa. Eu me chamo Alegria. Cadê eles?
Cadê eles? Cadê eles? Eles estavam aqui. Quem, amor? Amor, você tava sonhando. E você? Quem você prefere que faça parte da sua casa? O ego? A destruição? O divórcio? Ou você prefere que o amor, a paz e a alegria sejam os membros da sua família? A escolha é sua. Ninguém vai te obrigar a nada. Um conselho que eu dou é: não se afaste de quem te ama, mas se afaste de tudo aquilo que pode destruir você. Se você gostou desse vídeo, não deixe de compartilhar.